Meu nome é Cláudio Cohen e eu sou maestro titular da Orquestra Sinfônica do Teatro Nacional Cláudio Santoro. Querido Manuel, aí, depois de 3 décadas de dedicação a essa orquestra, um trabalho de muita competência, e realmente você vai fazer uma falta muito grande aqui para nós, mas a gente sabe que você teve a sua missão cumprida, os seus anos dedicados aqui, e você com certeza estará na memória de todos nós, nos nossos corações, seja pela sua simpatia, seja pela sua tranquilidade. A gente sabe que num grupo é sempre importante ter pessoas que tranquilizam e que trazem a paz para todos, e você é essa figura aí, sempre alegre, sempre muito simpática. Grande abraço, Manuel, siga a sua vida com cada vez uma carreira mais atuante aí, não saindo daqui, mas venha nos visitar sempre que puder. Grande abraço. Meu nome é Harry Schweitzer, eu sou fagotista da Orquestra do Teatro Nacional. Colega do Manuel durante toda a jornada, sou próximo para essa aposentadoria. Existe um ditado que fala: devagar se vai ao longe, e quem encarna esse ditado da melhor maneira é você, meu caro Manuel. Com toda a sua fleuma, você chegou aqui com muita tranquilidade, sua vida só está começando. Parabéns, sucesso. Eu sou Ariadne Paixão, flautista. Manuel, foi uma grande honra e um grande prazer para mim e para todos nós termos estado esses 15 anos, que foram os meus 15 anos aqui na orquestra, junto com você. Nós compartilhamos muitos gostos em comum, aquele pela música, o das plantas, o pelo frevo, enfim, são tantas afinidades, além do fato de sermos pernambucanos os dois. Eu queria te desejar muitas felicidades nessa sua nova etapa de vida, que é a aposentadoria, que você faça muito bom uso dela e a gente vai se encontrando por aí. Um grande abraço, tchau! Eu sou colega do Manuel aqui há muito tempo, a gente trabalha muito tempo junto, mas eu estou falando forte assim, porque eu estou nervoso, sabe? Mas a gente trabalha pelo menos 30, 40 anos junto na escola de música aqui, tocando junto, sabe? É um rapaz que é muito, muito boa pessoa, mas ele, quando ele está nervoso, ele fala assim como eu estou falando com vocês, sabe? Por isso que é sério, tem que ter cuidado, senão ele fica muito nervoso. Mas é uma excelente pessoa. Obrigado, até logo, foi um prazer. Olá, eu sou a Luciana Morato, flautista da orquestra e professora da Escola de Música. Professor Manuel Carvalho. Bom, eu estou aqui para falar de um período muito bacana que nós passamos juntos, que foi durante a Super Band Jazz da Escola de Música. Um tempo que passamos juntos trabalhando com alunos da escola, na época dos arranjos do Ted Moreno. Muita história para contar, foi um tempo muito bacana, muito gostoso. E quero dar os parabéns pelo sucesso de toda a sua trajetória, de toda a sua história, né? Tantos alunos que passaram pelas suas mãos, pelos seus conhecimentos, e que foi muito relevante, muito importante o seu momento com a orquestra, com a escola de música. E eu quero te dar os parabéns por mais essa etapa vencida na sua vida e com muito sucesso ainda para frente. Um beijão para sua família querida e para você um especial. Beijo. Bom, meu nome é Joaldo Barreto, há uns 15 anos aproximadamente, tenho convivido aqui com o seu Manuel e quero assim deixar o meu testemunho, os meus agradecimentos de ter tido essa oportunidade de trabalhar ao lado dele, né? Ele que é uma pessoa assim, extraordinária, um grande músico, que trabalha, passeia entre o popular e o erudito, que tem feito, ou fez durante muitos anos também um trabalho na Escola de Música, um trabalho sociocultural também, ajudando a comunidade, através das big bands. Então, assim, realmente um músico extraordinário, que agora está nos deixando, né, e vai deixar muitas saudades
não só pela questão musical, hipermusical, extremamente talentoso, mas pelas jacas também que ele trazia sempre para a gente deliciar. Então, Manuel, meus parabéns, que possa desfrutar da melhor forma possível, viajando, como o senhor gosta de fazer, visitando a sua mamãe lá no Pernambuco, e possa ter dias maravilhosos em sua vida. Parabéns, um abraço de coração do Joaldo. Sou Daniel Marques, e aí, Manuel, parabéns por encerrar mais essa etapa. Um exemplo de músico, um exemplo de homem, com a conduta muito correta, e que ainda venham muitos anos pela frente de música, que eu sei que você não para, ok? Parabéns, tudo de bom. Eu sou Liliana, Manuel querido, meu conterrâneo, parabéns por essa sua luta, essa jornada, essa caminhada. Foi uma honra e um prazer enorme trabalhar com você durante esses 30 anos. Eu tenho o maior carinho por você, maior amizade, maior amor, né? E eu espero que a gente continue trabalhando juntos por muito tempo. Beijo no seu coração. Eu sou a Renata Menezes, a colega de naipe do Manuel. Manuel, eu digo que fico muito feliz por você ter tido essa conquista, porque é uma vitória você estar se aposentando. Mas fico triste também porque a gente vai perder essa convivência. Eu posso dizer que nesses 17 anos que eu estou aqui, né, compartilhando com você aqui na orquestra, eu aprendi muito, assim, você me ensinou muitas coisas, sempre me deu uns toques pela sua experiência já de anos à minha frente. E digo que vou sentir sua falta, mas eu sei que a gente não vai ficar distante, a gente vai estar sempre se vendo e que você também não vai parar de tocar, vou estar lá prestigiando. E desejo, assim, tudo de bom para você, muita saúde, que Deus te abençoe e fica com Deus. Parabéns por isso. Olá, bonjour, je suis Antoine. Eu sou o Antoine, contrabaixista francês. Manuel, foi muito bom ter esse convívio de mais de 15 anos com você. Eu queria te agradecer pela gentileza e calma diárias e pelo bom humor, o bom astral que sempre você caracterizou você e que você sempre trouxe para a orquestra, com as frutas, por exemplo, com essas festas. Muito obrigado por tudo, pela música. Muito obrigado por partilhar isso tudo com a gente. E espero que a gente continue se vendo. Um grande abraço e tudo de bom para você. Tchau, tchau. Olá, sou Alex Queiroz. Queria aqui falar um pouco do Manuel. Uma pessoa muito especial para mim. Bom, Manuel, falar de Manuel é falar de um exemplo vivo de paz e serenidade. Eu acompanho o Manuel desde o início da minha formação em Brasília, na Escola de Música, tanto na Brapo, quanto na orquestra e em várias outras situações paralelas que trabalhamos juntos. E o exemplo do Manuel é que eu nunca vi o Manuel alterado nas piores situações possíveis que nós vivemos juntos, de atraso, de músicos faltando e de organização. E, além de tudo, ele é meu vizinho. E eu costumo, às vezes, pegar carona com ele para o concerto da orquestra.
E o Manuel é capaz de chegar 5 minutos antes do concerto da orquestra e ainda escutar o resto da música que está tocando, porque ele gosta, e entrar no concerto com a maior paz e serenidade do mundo. Então, assim, para mim, o Manuel é poderia considerar ele, assim, num centro budista, ele seria, assim, um doutorado já, sabe? Assim, ele é uma pessoa, assim, de uma integridade, uma paz, uma serenidade na alma, no espírito, que é um exemplo para toda a humanidade. Obrigado, Manuel, por ter sido companheiro por tanto tempo. Abraço. Eu sou Kátia Pinheiro e colega, amiga do Manuel. Estou muito feliz em estar aqui deixando essa mensagem, até porque vamos nos aposentar juntos. Eu também estou me aposentando e estamos começando uma nova fase, né, Manuel? Tenho certeza que você também, assim como eu, está ingressando num outro momento da sua vida, onde você vai poder tocar com as pessoas que você já toca, mas assim, se dedicar mais, passar o seu conhecimento para outras pessoas que te procurarem, eu tenho certeza disso. Assim como eu quero fazer projetos sociais e quero muito tê-lo ao meu lado, se possível. Aqui já fica o convite. E nós somos jovens, o bom é isso, é que é uma outra fase, né? Claro que dá muita emoção e já dá saudade, muita saudade. Mas eu tenho certeza que vai ser muito boa essa nova fase, esse novo momento. E até porque quem faz o que gosta, como nós fazemos, eu, você e a orquestra praticamente toda, eu posso dizer, quem faz o que gosta não trabalha. É um prazer. Então, e eu sempre falo que nós somos muito privilegiados, né? Porque nós fazemos aquilo que nascemos para fazer, temos esse privilégio e ainda ganhamos por isso, né? Então, é assim, somos muito abençoados, só temos a agradecer. E parabéns pela sua vida linda, pela sua caminhada, pelo seu caminhar aqui na orquestra, que foi maravilhoso, aqui na cidade. Parabéns pela família linda que você tem, pelos alunos que você está, que tem pelo mundo. Parabéns pela Abrapo, por tudo, né? Enfim, pela sua vida musicalmente falando e pela sua vida como um todo. Você é uma pessoa muito ética, muito simpática, muito amiga sempre. E vai ser muito bom nós trabalharmos juntos nesse novo projeto. Né? Espero muito tê-lo ao meu lado. Um beijo grande, Manuel. E Deus te dê muita saúde para que você viva muito e passe todo o seu conhecimento. Um beijo. Fica com Deus. Eu sou Norma Lilia, fundadora da orquestra, amiga pessoal, colega do Manuel desde 80. Foi um imenso prazer, Manuel, trabalhar com você esse tempo todo. Uma pessoa belíssima, por dentro e por fora. Um grande beijo, uma boa aposentadoria. Aproveite bastante, porque a vida só começa agora para nós. Um beijo. Tchau. Eu sou Ocelo Mendonça. Parabéns, Manuel, por ser um orgulho para o Pernambuco, imortal, imortal, para o Nordeste, para todo o Brasil, viu? Felicidades aí nessa nova fase de tranquilidade e de mais música ainda. Bom, eu sou Rodolfo, violoncelista do teatro, acompanhado pelos meus amigos violoncelistas. Queria dar os parabéns ao professor Manuel, porque não é fácil no país da gente, a gente se aposentar e viver ainda ser muito respeitado, né? Como ele é. E dar os parabéns para ele e desejar toda a felicidade do mundo. Abração.
Eu sou Gidesmi Alves, conheço o Manuel há pouco tempo, mas assim, o pouco que eu conheço é um cara de muita atividade musical, né? Sempre em festival, regendo, é um grande regente, um grande professor e afinal, um grande amigo. Ele é amigo de todos, cumprimenta todos na orquestra, enfim, é um grande músico e eu gostaria de tocar algo para ele. Eu seguro para você. Sou Vasco, nome nem vou falar porque ninguém gosta, me deram nome aqui de Vasco. Emanuel, Manuel vai deixar muita saudade para todo mundo aqui. Manuel é colega de 35 anos da orquestra, mas já conhecia ele antes, quando cheguei em 75 aqui ele já estava tocando na base aérea. É, quando Gonzaga chegou na UNB, ele foi aluno dele lá. Eu estava desde 75 na UNB, mas conheci Manuel lá em 76, 77. A gente tocou muita coisa junto, né, aqui na orquestra. Depois, no final, até no quinteto. A gente tinha quinteto com o professor dele, que era Gonzaguinha. É, quando Gonzaguinha saiu da orquestra, ainda por algum tempo Manuel tocava com a gente. Mas é, realmente vai deixar muita saudade. Bem, hoje, dia 8 de dezembro de 2015, estamos aqui no Santuário Dom Bosco. Hoje, dia 8 de dezembro, dia de Nossa Senhora da Conceição, ou Nossa Senhora, não sei se chama Aparecida também, padroeira da minha cidade, Palmares. E, portanto, é um dia abençoado, porque estou encerrando minha carreira aqui na Orquestra Sinfônica do Teatro Nacional Cláudio Santoro, depois de 35 anos de prazer e satisfação com essa turma tão elevada que são os músicos da Orquestra Sinfônica. E, portanto, primeira coisa que eu tenho que agradecer a Deus pela oportunidade de conhecer a música, ingressar no mundo da música desde os 8 anos de idade. Com 8 anos, meu pai já tinha uma clarinetinha velha em casa e me colocou para ter as primeiras noções da clarineta. Meu pai gostava muito de música, então é uma das pessoas abençoadas também para se envolver com a arte e também me engajar, me levar para esse mundo artístico que foi a música. Portanto, estou agradecido a todos os colegas aqui da orquestra pelo carinho, né, pela atenção. Estou, posso dizer, realizado com o que eu fiz até hoje, 55 anos de música. A partir dos 12 anos, comecei já a ganhar um trocadinho com a banda 15 de novembro em Palmares. Aos 18, já estava em condições de ingressar na banda da Polícia Militar de Pernambuco, uma banda formidável, com 120 componentes, praticamente uma sinfônica. Com 18 anos eu consegui já ingressar como sargento, uma coisa difícil hoje nessas bandas militares, já ingressei como sargento da banda
da Polícia Militar de Pernambuco. E após um ano e meio depois, fui convidado para fazer um concurso aqui em Brasília, para ingressar na Base Aérea de Brasília. Portanto, foi minha história aqui para vir para Brasília nos anos 68. Desde 68 que eu estou engajado aqui na música por Brasília. Montei a orquestra Brasília Popular Orquestra nos anos 82, onde hoje nós estamos completando, nesse semestre agora completamos 33 anos também de atividades, que foi também uma iniciativa proveitosa, um sucesso para a cidade, contribuição cultural para Brasília. E após sair da escola de música, onde me aposentei já há uns 5 anos, estou saindo aqui do teatro e prometo com a Brapo, com a Brasília Popular Orquestra, continuar engrandecendo a cultura de Brasília. Obrigado a todos e vamos pensar positivamente para que tudo isso aconteça. Muito obrigado. Vamos lá, ó, foto. Hoje é barriga. Passarinho. Eu sou Lúcia Valesca, toco violoncelo, e é uma alegria para mim homenagear o maestro Manuel, mestre instrumentista maravilhoso, que eu acompanho desde a minha infância, uma trajetória primorosa, e é uma honra para mim ser sua colega. Ele sempre primou pela discrição e elegância, sempre, e sempre bons momentos, compartilhou conhecimento, sabedoria. Um grande abraço. No coração, um beijo grande. Bom, meu nome é José Medeiros Bobó, tocador de oboé. Estou aqui para dar um depoimento para o meu grande amigo Manuel, que infelizmente para nós, infelizmente para ele, está se despedindo da nossa orquestra. E eu queria dizer, Manuel, para você e estender também para toda a sua família, que você fez toda a diferença todos esses anos que a gente conviveu junto aqui. Trouxe sempre a paz e a tranquilidade para nós nos ensaios e com a sua personalidade e tranquilidade. É um prazer ter convivido com você todos esses anos e desejo tudo de bom na sua vida e que você tenha esses últimos momentos aqui na nossa orquestra, que seja muito feliz e que a partir daí tenha plenitude em tudo que você faça com sua família e toda e conquiste tudo aquilo que você ainda deseja na sua vida, porque a gente nunca para de sonhar. E você é um grande sonhador que fez muita coisa aqui por Brasília, pela música em Brasília. Obrigado por tudo, um grande beijo no seu coração, meu amigo. Abraço. Meu nome é Zoltan Paulini, sou violinista. Essa mensagem para você, Manuel, considero você um herói musical, um herói para Brasília, para essa orquestra. E considero-me muito honrado em ter participado um pouco com você dessa história musical. Sinto-me honrado de ter tocado com você aqui na orquestra. Aprendi muito aqui e considero você um grande músico e gostaria de seguir seu exemplo musical e tenho certeza que muitos também têm esse desejo de alcançar o belo com exemplos como o seu. Então, parabéns por essa história e muito sucesso nessa nova fase. Sou Henrique Sanches, trompetista da Orquestra Sinfônica do Teatro Nacional desde o ano de 2000. Me sinto muito honrado, Manuel, de ter te conhecido, de ter participado junto com você, porque você é uma pessoa sensacional. Um músico herói aqui de Brasília. Muito obrigado por ser meu amigo. Quero aqui desejar tudo de bom para você nessa nova caminhada e para toda a sua família. Grande abraço. Olá, eu sou o Márcio, sou violista da orquestra aqui do teatro. Toco na orquestra desde o ano de 2012, quando eu pude conhecer o professor Manuel. Então, esses 3 anos que eu tenho convivido com ele,
Eu tenho percebido o quanto ele é um músico excelente, um músico que faz o seu trabalho com muita dedicação e com muita responsabilidade, né? Então, para mim, que estou no início da carreira, é um exemplo que eu tenho para me espelhar, para seguir. Então, eu quero deixar aqui o meu abraço para ele e quero dizer para ele que estou torcendo pelo sucesso dele agora nessa nova etapa da vida dele que ele está seguindo. E aí, Manel? Jadiel que fala aqui agora, muito feliz porque terminamos uma etapa e isto é pela graça de Deus que nós conseguimos chegar até o final aqui desta etapa. E que nesta sua nova vida você também continue sendo a mesma pessoa que sempre foi e que Deus te abençoe. Amém. Meu nome é Eliana, eu fui aluna do professor Manuel e desde então eu sou assim, fã incondicional dessa pessoa maravilhosa, um excelente músico, excelente pessoa, que hoje se aposenta depois de mostrar um grande trabalho aqui na orquestra e também tem mostrado um excelente trabalho durante toda a sua vida, em todo canto que ele passa. E eu desejo a ele tudo de mais maravilhoso que ele possa ter nessa vida. É isso aí. Meu nome é Samara, eu sou filha do Manuel Carvalho de Oliveira. Ele é um pai maravilhoso e sempre gostou muito de tocar na orquestra e eu tive a oportunidade de algumas vezes participar com ele também tocando, fazendo cachês. É uma felicidade grande saber que ele está se aposentando e agora vai poder aproveitar melhor os tempos livres dele. Eu te amo muito. Hoje também é um dia especial. Todos nós cumprimos as nossas jornadas pessoais, seja com a família, seja com o trabalho, seja com o estudo. E hoje um colega nosso cumpre a sua jornada pessoal. Hoje é seu último concerto. E é um grande músico. Nesse clima de paz até parece que é uma coincidência, porque talvez seja um dos nossos músicos mais tranquilos, mais relax, assim, o mundo pode cair à volta dele, não perde a paz, a tranquilidade. E eu falo aqui do professor Manuel, professor e maestro, um grande músico que é da cidade aqui, nos seus trabalhos também, né, com a Brasília Popular Orquestra, professor Manuel Carvalho, clarinetista que eu chamo aqui. Eu convivo com a música desde os 18 anos, até um
pouquinho antes, que meu pai gostava de música e quando nós tínhamos 5, 6 anos já tinha instrumentos em casa, esperando lá numa cidadezinha do interior do Pernambuco, mais, né? Já tinha clarinetinha, 13 chaves, tinha trompetes. E com 8 anos meu pai me colocou para tomar as primeiras lições de clarineta com um vizinho. E até hoje não consegui me afastar mais da música. Eu cheguei a fazer até um curso de economia, né? Sou economista da vida. Mas não consegui me afastar. É isso, né? A arte realmente é uma coisa apaixonante e a gente não pode fugir dela. Entendeu? E vamos continuar, né? Nós estamos a fazer popular orquestra, a Big Band, que está com 33 anos de existência aqui na cidade, e outros trabalhinhos que a gente está sempre envolvido aí. Agradeço o carinho de todos e vamos assistir a Heroica, né? De repente está coincidindo com a minha passagem por aqui hoje. Obrigado ao meu colega Marcos, que estudou comigo 8 aninhos lá na Escola de Música, né? E meu aluno, e mais ele também, que uma das alunas também. E a gente teve um trabalho também na Escola de Música de 30 anos. Fizemos vários alunos que hoje também estão espalhados pelo Brasil e pelo mundo. Então, boa noite, gente. Vamos fazer música. Eu sou José Carlos Coutinho, arquiteto, professor da UNB, e tenho o prazer e o privilégio de conhecer o Manuel há muitos anos, desde o seu início praticamente. Muito dancei com a sua Brasília Popular Orquestra e muito aplauso eu dei para as suas interpretações na clarineta na Orquestra do Teatro Nacional. É uma grande figura. E para mim é uma alegria poder estar aqui participando dessa homenagem dos seus 35 anos de orquestra, né? Ele merece. Meu nome é Marcos Cohen, eu sou clarinetista da Orquestra do Teatro Nacional Cláudio Santoro. E, bom, é difícil falar do professor Manuel, né? Eu chamo ele de professor porque ele foi meu primeiro professor de clarineta na Escola de Música de Brasília. E, nossa, o que eu aprendi com ele e tenho aprendido desde então é muita coisa. Desde 2005 eu toco na orquestra, toco ao lado dele. Então, esses 10 últimos anos também tem sido de um aprendizado extremo. Ah, o professor Manuel é uma pessoa maravilhosa, é um profissional do mais alto gabarito, como poucos que eu conheci, uma pessoa honesta, de um caráter invejável, então um exemplo de vida em todos os aspectos mesmo, como professor, como músico, como clarinetista, como companheiro de orquestra, como amigo. Então foi uma honra para mim trabalhar com ele, ter sido aluno dele e trabalhar esses 10 anos com ele e aprender com ele. E, claro, a partir de agora também, ele não mais na orquestra, mas ele vai continuar com a vida musical dele e, claro, que eu vou procurar participar o máximo possível e continuar aprendendo dessa fonte inesgotável de saber que é o professor Manuel. Professor Manuel, um abraço para o senhor, muito obrigado por tudo que o senhor fez por mim. E a gente está aí, estamos juntos a partir de agora, tá? Um abraço. Eu sou a nora do seu Manuel, a Flávia Lopes de Carvalho, e hoje é um dia muito especial. Especial não só porque a gente assistiu um concerto, que teve momentos legais junto à família, mas porque eu entrei nessa história há pouco tempo, casei recentemente com o filho dele, tive o Thiago, e sou muito feliz por ter caído numa família de celebridades, não só ele, como a dona Lília, a Samara. Então é um orgulho estar nessa família, agradeço a Deus por essa bênção.
E peço a Deus para abençoar agora a nova etapa dele junto com a dona Lília, que vão viver agora momentos mais felizes do que já tiveram. E é isso aí, eu desejo toda a felicidade para vocês. Eu me chamo Alves Carvalho, eu sou filho do Manuel. Estar nessa noite aqui é uma satisfação, uma alegria muito grande, porque fazer parte, né? 35 anos, não são 35 dias, e rever assim, a trajetória, né, dele nessa caminhada aqui na Orquestra Sinfônica. É, só temos a agradecer a Deus, porque hoje eu sou músico também, sou da banda do Corpo de Bombeiros e também maestro, contramestre também. Então é uma satisfação muito grande ter uma pessoa no nosso meio como Manuel Carvalho, meu pai. Uma alegria muito grande, uma pessoa que nos ensinou, nos mostrou a nossa caminhada, né? Porque o clarinete é um instrumento peculiar e assim vim de família. E nós só temos a agradecer porque é uma oportunidade que Deus dá para cada um de nós de estarmos aprendendo, porque ele foi um maestro, ele é um maestro que se empenhou, que dedicou. Então, toda essa homenagem, tudo que isso foi feito aqui nessa noite, ele realmente é merecedor. Nós alegramos, a nossa família nos alegra, aleluia, porque nós estamos firmes, fazendo a vontade do Senhor. E também quero agradecer também, porque ele me ensinou. Fui aluno dele, sou aluno dele e cada vez venho aprendendo cada vez mais com ele. E que nessa nova caminhada dele, né, depois de 35 anos aí, que possa aí estar aí na Brapa, possa estar aí representando o Brasil aí com boas músicas. Então só tenho a agradecer pela vida dele e que ele possa aí estar caminhando aí com felicidade, com paz e com alegria. É isso que eu quero na vida do meu pai. Uma pessoa maravilhosa, uma pessoa companheira, uma pessoa que sempre fez presente, sempre esteve presente na família, ali no nosso lar. Então eu só tenho a agradecer a Deus pela vida dele, que ele nessa nova caminhada e nessas novas jornadas aí. Parabéns, pai. O senhor é merecedor. O senhor é merecedor porque nós sabemos as lutas, mas Deus sempre dá as vitórias para cada um de nós. E o senhor nessa noite é vencedor em nome de Jesus. Amém? Olá, eu sou Natal Carvalho, filho do professor Manuel. É uma grande emoção estar aqui falando dele agora. São 35 anos de trabalho na Orquestra Sinfônica do Teatro Nacional e desejo a ele tudo de bom agora, que ele venha descansar, curtir uma praia, né, e ter grandes momentos na sua vida. É tudo que eu desejo na sua vida, pai, te amo demais, parabéns, tudo de bom para o senhor. Meu nome é João Felipe Blaine White Carvalho. É um privilégio, né, poder falar sobre o Manuel Carvalho de Oliveira, pois ele é um grande músico, maestro e um querido pai, que me auxiliou desde dos primeiros anos de vida que eu tive, me ensinando a tocar clarineta. E hoje é uma honra estar aqui participando desse documentário e poder falar: pai, você é um excelente maestro, músico, e agora vai ser um grande aposentado. Valeu. Isso aí, tudo, né? De bom, pai. Te amamos demais. Te amamos, pai. É isso aí, pai. Uhul, grande. Obrigado aí por tudo que o senhor tem proporcionado nas nossas vidas aí, com muita alegria. Amém. Amém. Uhul, valeu, pai. Um abraço. Esposa do Manuel, e eu quero desejar a ele, parabenizá-lo por esse dia, por essa finalização dessa etapa que tão vitoriosa. E gostaria de dizer a ele que eu o admiro e amo muito. Parabéns. Parabéns, eu te amo.